mar de Daniele Fonseca está em toda parte. Nas conchas, no pé de pato e na própria vida da artista. Nadadora e surfista desde a juventude, ela trouxe para a exposição um pouco daquilo que as águas representam para ela. Eu era nadadora, eu surfei por um bom tempo, então isso está impregnado em mim de alguma maneira. Eu fiz num lugar que para mim tem um grande significado no meu trabalho também, que é um lugar muito especial em Belém, que é o Hotel Farol, que fica em Mosqueiro, onde essas conchas estão lá, esse lugar impregnado de mar. Na verdade, não de mar, porque não é o sal, mas ele tem uma atmosfera submarina, as janelas são redondas, então ele me traz esse farol, esse lugar. Premiada no Pará e em São Paulo, Daniele trouxe para Belém um pouco da inspiração de seus artistas favoritos, da poesia e da música. Maria Bethânia na Piscina Vazia e Bethânia com os Surfistas são aquarelas únicas de uma artista singular. Bethânia é meio que essa entidade, esse vento, essa força, a força dos orixás, do mar. Ela traz isso no corpo, no palco. E junto com a Bárbara Palha, que é a curadora da exposição, a gente escolheu essas duas aquarelas. A Bethânia na Piscina Vazia e a Bethânia e os Surfistas e a Flor de Leopardo, que é uma flor que era a representação do que ela é, esse bicho, essa fera. Assim. Tão forte quanto o balanço das ondas e tão grande quanto a própria imensidão do mar são as experiências que cada um traz da vida diante das águas. E nesse ponto da instalação, a artista dá a oportunidade para que essas lembranças íntimas e pessoais se transformem e um pedacinho da instalação. A exposição também tem um curta-metragem sobre a experiência de surfistas e mergulhadores que se encantam com o mar. A instalação fica até o dia 20 de julho, na Galeria Camaracó, em Belém.